Esse é o um e nós vamos falar agora sobre os vários projetos para legislar sobre inteligência artificial. Vamos entender porque que isso é uma besteira de ser feito agora. O pessoal está num pavor enorme para correr com isso, sendo que a coisa ainda é muito incipiente a inteligência artificial e pior. Esse tipo de limitação legal pode atrasar o desenvolvimento da inteligência artificial aqui no Brasil. De novo, essa ideia das pessoas: ah, não, vamos, vamos legislar sobre a inteligência artificial no Brasil. Cara, que diferença faz? O mundo inteiro pode acessar inteligência artificial de um lugar do outro. Essa, essa mania do pessoal querer inventar lei a troco de nada, só pode prejudicar iniciativas brasileiras. Vamos entender esse assunto. Essas notícias foram sugeridas por O Povo Me Elegeu e Eu Vou Aleijar o Povo, Tarja Preta e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, olha só, o Rodrigo Pacheco, é aquele mesmo. Lá, o presidente do Senado apresentou um projeto para regular a inteligência artificial o pessoal já está preocupado por quê? porque ah o tiozinho lá a vovozinha lá viu a inteligência artificial nossa que coisa assustadora eu não sei como lidar com isso aí pronto o político imediatamente sentiu a população com um cheirinho de medo na população vamos criar a lei para resolver o problema olha só nós políticos vamos salvar você da inteligência artificial e lógico não vamos salvar coisa nenhuma porque essa lei vai ser totalmente inefetiva e pior vai prejudicar qualquer esforço nacional de de desenvolver a inteligência artificial enquanto outros países no mundo vão continuar desenvolvendo a tecnologia que sim vai ser uma tecnologia disruptiva vai ser a nova internet dos nossos filhos e netos aí para os próximos anos vai ser algo realmente que vai mudar as relações entre as pessoas e certamente ao mudar as relações entre as pessoas ao mudar a forma como a sociedade funciona existem riscos não tô dizendo que não tenha risco não é lógico que existem riscos aí o problema é que o maior risco de todos é você não não embarcar nisso. Por quê? Porque o resto do mundo vai. É uma, igual... é uma coisa da internet. Se ah, não vão proibir a internet aqui no Brasil, porque é uma coisa muito arriscada e coisa e tal. O resto do mundo desenvolvendo e o Brasil ficando para trás. Foi o que aconteceu aqui no Brasil com a lei da informática dos anos 70, que proibia computadores estrangeiros no Brasil para favorecer a indústria local e coisa e tal. A sorte é que como tudo aqui no Brasil é uma bagunça, a gente importava as Moamba tudo, os computadores de muamba, porque se não fosse a muamba, se não fosse o mercado negro aqui no no Brasil, o Brasil tinha ficado para trás na área de informática, justamente por conta do governo querer proibir tecnologia, proibir inovação, né? É um modo claro de operação do governo. Ele sente o cheiro de medo da população. E a inteligência artificial é um negócio é, interessante para caramba, realmente, provoca algum medo, não tô, não tô negando isso não. É algo arriscado, mas é algo inevitável. A tecnologia funciona assim: uma vez que você abriu a caixinha, meu amigo, esquece, não tem como voltar atrás. O que você tem que aprender agora é conviver com essa tecnologia. O pessoal que que custou aprender a usar a internet. Hoje em dia, todo mundo já usa a internet para fazer tudo. Se você não usar a internet hoje em dia, você não, é praticamente o um excluído do mundo, né? E a mesma coisa vai ser com a inteligência artificial. Aprenda a usar, aprenda a fazer a coisa correta, como que você. Quais são as possibilidades, o que, é que dá para fazer com isso? Queria dizer assim, ah, não tô, é muito arriscado, vamos parar. Isso nunca funcionou no mundo, o que vai causar é o Brasil ficar para trás e outros países avançarem. E pior, como a inteligência artificial funciona. Na internet, a gente consegue acessar ela de qualquer lugar. O que vai acontecer é, vai ficar difícil para empresas e pessoas aqui no Brasil desenvolverem essa tecnologia, enquanto lá fora vão desenvolver a tecnologia muito mais rápido e nós vamos ficar, mais uma vez, atrasados, dependentes da tecnologia de outros, né? Enfim, eu vou botar aqui os, o, o PL aqui do Pacheco, olha só... Curiosamente, na página aqui do Opini sobre essa matéria, a, o não está ganhando, as pessoas não querem regulamentação da inteligência artificial. Excelente, acho mesmo que está muito precipitada essa lei aqui. Né? Fala um monte de lorota aqui, começa aqui com: olha só, o desenvolvimento, implementação e uso dos sistemas de inteligência artificial no Brasil tem como fundamentos a centralidade da pessoa humana. Que porra quer dizer isso? Isso não quer dizer nada. Isso aqui é, é, é esse tipo de, de principiologia que eles colocam nas leis hoje em dia. Todas as leis saem com esse tipo de principiologia. Sabe o que, que significa? Insegurança jurídica. Por quê? Porque se estivesse dizendo aqui, ó, não pode fazer... Com, ou como tem mais aqui na frente? Olha só, tem aqui na frente tem um negócio que eu digo que está tá razoável. Porque é uma, é uma lei. Ele diz aqui que... É, eu não vou achar que não. A lei é grande pra caramba, tem coisa pra cacetinha, mas ele diz em determinado momento que cada inteligência artificial deve ter uma pessoa física ou pessoa jurídica associada a ela para ser responsável pela inteligência artificial, né? Então, ou seja, ali, você, você tem uma determinação legal clara, é isso, tem que ter uma pessoa física ou jurídica responsável perfeito, isso eu, eu posso discordar posso achar que é um atraso, esse tipo de coisa mas é uma determinação jurídica sólida, isso aqui, o que quer dizer a centralidade da pessoa humana? Não quer dizer nada sabe o que quer dizer no final? Que você nunca sabe se a sua, se a sua inteligência artificial, ela tá na lei ou tá fora da lei, por quê? Porque um juiz pode olhar para sua inteligência artificial e falar ah não, mas essa daqui não tá atendendo a centralidade da pessoa humana, e aí e te tacar uma multa, exigir uma indenização, esse tipo de coisa. Ultimamente, todas as leis vêm com esse negócio de princípios no início, né? o respeito aos direitos humanos e valores democráticos, o livre desenvolvimento da personalidade. Ou seja... Quer dizer isso, não quer dizer nada, não está não dizendo que tem que fazer isso. Eu, o que eu acho curioso nesse negócio é justamente isso. né eu, Vocês sabem, eu sou naturalista eu acho que leis não deveriam ser criadas pelo Congresso. Leis deveriam ser um número muito menor do que é hoje e apenas aquelas que já são consensualmente acei aceitas pelos humanos de forma geral. Além daquelas que, lógico, você aceita de forma voluntária assinando um contrato. Então, por exemplo, todo mundo concorda que é errado você iniciar agressão contra a pessoa pacífica. Não precisa ter uma lei dizendo isso, todo mundo sabe que isso é errado. Mas o pessoal fala assim: ah, mas é... os just positivistas falam assim: ah, mas aí você não tem segurança jurídica. Como é que você vai saber exatamente o que, que quer dizer isso, iniciar agressão contra a pessoa pacífica? Tem que ter uma lei dizendo exatamente o que, que é isso daí. E beleza, você pode, pode achar, não, é um argumento razoável, né? É bom você ter uma lei dizendo explicitamente isso. Aí o juiz positivista vai e me escreve uma lei com uma porcaria disso aqui, que é totalmente subjetivo, que vai permitir o quê? Que o juiz, na hora, decida o que, que ele quiser. É o que está acontecendo com o STF. O STF foi para esse caminho da principiologia, né? Que ah, não, eu estou vendo o princípio da dignidade da pessoa humana. E aí, pô, eu faço a minha hermenêutica pentadimensional tirada do cu e decido o que eu quiser decidir no processo. Ou seja, esse é o problema desse tipo de lei, né? E Repara como é que todas as leis recentes têm essa parada de princípios, princípios fundamentais. O que, que é isso? Você pode pegar esse monte de papel rabiscado aqui e dizer: olha só, juiz, decide o que você quiser decidir aí, foda-se. Entendeu? Dá direito total para o juiz e o legislativo meio que abre mão de legislar, né? Porque, é, é, enfim, absurdo isso daqui, né? Mas aí vem aqui. É, ele fala em determinado momento que tem que ter um responsável, seja pessoa física ou pessoa jurídica. aí fala um monte de coisa aqui. É pessoas afetadas por sistema de inteligência artificial. o que, que é pessoa afetada? repara como é que isso aqui é altamente vago, né? o que, que é pessoa afetada? ah, perdi meu emprego porque foi contratado uma inteligência artificial. eu fui afetado pela inteligência artificial? não. você simplesmente perdeu seu emprego. o seu empregador não quer mais o seu trabalho. a inteligência artificial foi só a saída que ele arrumou para te substituir, né? mas Repara como é que dá margem a entender diferente isso daqui, né? Ah, informação prévia, quantas interações. Cara. Olha só, a inteligência artificial, a, a grande questão dela é que justamente ela não é previsível, ela não é um resultado direto de uma lógica, como são os programas normais. Exatamente o que diferencia a inteligência artificial de sistemas é, lógicos simples é isso, é que ela tem uma rede neural que se adapta, que muda com o tempo, e que, portanto, você não tem como saber exatamente como que tal decisão foi tomada. Então, olha só aqui, ó, direito de contestar decisões ou previsões de sistema intelig... como assim? O que quer dizer isso, né? Ou seja, você pode, hoje você pode, no chat GPT, se o chat GPT te dá uma resposta e você acha que a resposta está errada, você pode logo embaixo falar, não, isso está errado, o correto é isso assim, assim, assim. Beleza, mas é isso que está dizendo aqui, não dá para entender exatamente, né? Enfim, um monte de limitações, um monte de penas, um monte de indenizações, olha só, páginas e páginas de besteira, que no final das contas... É... O que, que vai causar isso daqui? E, o mais engraçado é isso, né, que ele fala que logo no início, que é para é, controlar a inteligência artificial no Brasil aqui. Ó. O desenvolvimento, implementação e uso de sistemas de inteligência artificial no Brasil tem como fundamento aí cara olha a coisa mais idiota não tem mais nenhuma inteligência artificial que seja restrita a um país né e aí isso é outro ponto que eu falo sobre libertarianismo também que a gente está é, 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 tornando obsoleto o modelo de estados nação por conta disso porque as interações hoje em dia são todas feitas na rede são todas feitas entre pessoas em países diferentes então esse negócio de dizer ah não tem uma lei aqui no Brasil o que, que vai acabar causando essa lei aqui no Brasil vai acabar prejudicando as empresas e pessoas e pesquisadores aqui no Brasil que queiram é, fazer esse tipo de sistema, que queiram desenvolver isso daqui, porque vão estar amarrados. Né? Eles têm uma pessoa jurídica, ou pessoa física ligada à inteligência artificial, ao passo que, no resto do mundo, não vai ter isso. Muito melhor levar esses projetos para fora do Brasil. Vai desenvolver muito mais rápido, daqui a 20, 30 anos, a gente vai estar numa situação como a gente está hoje com relação à tecnologia, como a gente está hoje em relação à informática, em relação à internet também, vamos estar com 20 anos de atraso em relação aos centros de, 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 de criação dessas tecnologias. Por quê? Porque o pessoal sente o medo na população, o político quer logo aproveitar e fazer uma lei para proibir o negócio, não não pode. Cuidado, isso vai prejudicar os trabalhadores, as pessoas aqui. A inteligência artificial pode provocar desemprego, espalhar fake news, alerta os pesquisadores. Não tô dizendo que não possa, não. Algumas profissões vão deixar de existir de fato. Existe o risco de fake news? Existe. Agora, para isso, é preciso regulamentar a coisa? Não, não é preciso regulamentar. Deixa a tecnologia estar madura, a gente vê exatamente quais são os impactos que ela está causando, que, afinal, qual é o impacto que está causando a inteligência artificial hoje no Brasil, de fato. Tirando aluno que está fazendo redação usando a inteligência artificial, fora isso, nada está causando de impacto. O que me consta não tem nenhum impacto. É verdade, a gente já vê algumas situações, como por exemplo. O TCU, ele já está criando um núcleo para substituir algumas tarefas dentro da própria unidade por inteligência artificial, isso é excelente, vai tornar a coisa mais ágil. Eu só não digo que é bom do ponto de vista geral, porque o TCU é um órgão estatal, né? Estado mais eficiente é ruim para a sociedade. O ideal é o estado corrupto, ineficiente, ruim, isso é o melhor para a sociedade. Por quê? Porque é um estado menos capaz de roubar a sociedade, de explorar a sociedade, né? Enfim, acho um desastre esse tipo de lei aqui, espero que não passe essa porcaria, tá cheio de gente, olha só, inteligência artificial pode ser risco mais urgente do que mudança climática e coisa e tal. O pessoal fica com medo desse tipo de coisa, esquece que não tem jeito, é um caminho sem volta, tecnologia é assim. Não tem que escolher mais, né? Igual o salto de paraquedas. Depois que você pulou do avião, meu amigo, não tem mais o que fazer, não tem mais o que. Ah, vou ter coragem, vou voltar atrás. Não tem mais, você já tá caindo, meu amigo. Já tá agora tá... trata de abrir o paraquedas aí. Estudar direitinho como fazer a coisa e posar em segurança. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.